Olá, sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Victoria 3 aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. Vamos continuar nossa campanha aqui jogando com o Brasil, vem comigo pra tela que tá imperdível hoje. Galera, já vou pedir pra você deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho e ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aqui pra vocês, tá bom? Fica ligado aí que tá sensacional, tá? Vamos continuar nossa campanha, pessoal? Nós estamos unificando aqui a América do Sul, né? Faltam poucas coisas aqui pra gente unificar, Paraguai, Uruguai e Equador, basicamente, né? Porque esses caras aqui eu não estou contando com eles. E depois a gente já pode partir pra novas conquistas. O fato é que toda essa região aqui já pode ser considerada mercado brasileiro, tá, pessoal? O que é bem... Cadê o olhar comercial? Por que não tá mudando o mapa? Ah, porque aqui tá travado por algum motivo. Ok, agora mudou, perfeito. Mercado brasileiro. Toda essa região aqui, ela é a região do mercado brasileiro já, o que é maravilhoso pra gente, né? Eu tava dando uma olhada aqui nos shorters também, do que produtos que estão faltando e tudo mais. Eu vi que tá faltando muita roupa e vi também que tá faltando um pouquinho de furniture aqui, certo? Isso aqui são os produtos que mais faltam, o resto é serviço e transporte, mas isso aqui a gente tá provendo devagarzinho. Nós estamos com uma falta aqui também de motores, isso aqui me preocupa um pouco, um saldo de 20 negativo aqui é ruim, né? Um pouquinho de vidro. Um pouquinho de madeira, mas madeira é fácil pra gente arrumar. E também um pouquinho de ferramenta, tranquilo. E aqui na parte de mercadorias de luxo, pessoal, aqui eu me preocupei um pouquinho, porque nós não temos ópio e nós não temos porcelana no momento. Então isso aqui seria uma coisa que a gente poderia dar uma olhada. E tem a fazenda, e tem fumo, mas fumo a gente consegue, assim, uma certa tranquilidade, né? Então, é isso. Ah, o mercado aqui, o acesso do mercado desses lugares tá ruim. Ah, vocês poderiam dar um jeito aí. Então vamos lá, pessoal. Primeiramente, vamos tentar importar ópio. Não rola. De nenhuma região que a gente tem ali rola importar. E porcelana. Porcelana tem alguns lugares que dá pra tirar uma grana, inclusive do mercado prusso. Aqui, tá vendo? Vamos importar da Prússia, por que não? E vamos importar aqui de King também. Isso aqui já vai suprir metade ali da demanda que a gente tem de porcelana, né? E já dá uma segurada no preço, que é maravilhoso. Perfeito. Fizemos essas duas aí. Meu problema agora é burocracia, né? E eu tinha dado uma olhada aqui já na parte de construção. Nas obras, pessoal, não tem nada de burocracia pra ser feito. Na verdade, eu tô fazendo mais exército e tal. Então, na verdade, a nossa máquina do estado aqui, ela vai custar mais cara, inclusive, né? Inclusive, deixa eu subir esses caras aqui. Ops, subiu errado, ok? Na real, eu queria isso. A gente tava fazendo ferrovia primeiro mesmo, ok? Fábrica de mobília a gente pode terminar depois. Acho que tá ok também. Só que antes de mais nada, nós queremos, de fato, fazer administração do governo, né? Vamos ver onde que a gente consegue colocar aqui. Cara, falta muita gente no Brasil. É incrível. A gente tem pouca gente aqui, cara. É muito insano. Que isso? Acesso ao mercado da Paraíba tá ruim? Tá ruim mesmo, cara. Uau. Peraí, então... Vamos lá, eu quero inicialmente uma ferrovia aqui na Paraíba, que eu acho que a gente não tá fazendo, eu de fato não tava. Além disso, a gente precisa de administração do governo. Vamos espalhar. Coloca uma no Pará, uma no Mato Grosso. Uma no Ceará. E uma em Santa Catarina, ok. Eu já estou fazendo aqui pelo menos 200 pontos pra gente, tá, galera? Então, deixa eu voltar aqui. Sobe isso aqui. Sobe isso aqui também que a gente vai precisar. Próxima página. Perfeito, ok. Vamos fazendo as administrações de governo depois. Depois a gente faz isso. Administração de governo é grana, é um monte de coisa, né? Legal. Então aqui a gente já tem um plano. Vamos pausar, deixar as coisas acontecerem. Tem um evento aqui, vamos clicar nele. Elite intelectual está lutando para a aprovação do multiculturalismo, começando com o próprio núcleo dele. Um político tupinambá pode assumir a liderança na luta pela aceitação cultural no Brasil. Ok. Isso aqui dá 20% a mais de chance. E isso aqui dá o quê? 10% a mais de chance e recebe a velha liderança enquanto o multiculturalismo estiver promulgado. E esse cara aqui? Esse cara aqui vai surgir, né? Quem que é esse cara? Vai pros detalhes dele. Vamos dar uma olhada nele. Abolicionismo, que é interessante. Neutro, 50 pontos ali de coisa. Não é ruim, mas eu acho que aqui os 20% é melhor, né? Certo? Tem que colocar um cara novo lá. Deixa eu ver que bônus que ele dá. Coragem não ajuda muito. Dá 20% de autoridade, muita coisa. O cara é bandido, né, velho? Já não rola, assim, prestígio, decadência de infâmia. 20 de influência. Ele é até bom, o problema é a bandidagem. Eu vou dar começa aqui, vai. E além disso, a gente tá em guerra aqui com o fucking Estados Unidos, né? Vamos ver que hora que ele vai aceitar isso aqui. Apoio de guerra dele tá em 9 ainda. Menos 10 agora. Nosso apoio à guerra tá descendo em menos 68. Dele tá descendo em menos 54. Okay.
Eu não sei se ele tá achando que tá descendo rápido aqui o suficiente, né? Se eu clicar aqui, os Estados Unidos aceita, mas a Dinamarca não aceita. Se eu clicar aqui, os Estados Unidos aceita, a Dinamarca não aceita também. Então tem que ser os dois, ok. Whatever, né? É a vida. Tá, estabilidade, Patagônia, Amazonas, Buenos Aires e Mendoza. Por que que a Amazonas tá em instabilidade? Ah, porque a gente tá integrando. Uou! What the hell? 7 anos. Levará um total de 20 anos pra incorporar o Amazonas. Que porra é essa, velho? Por que que demora tanto? Porque não tem infraestrutura e batalhões que podem ser conscritos. Não, na real não é isso. Não tem nada em comum com as culturas do país do Brasil. É isso? Sei lá se não tem, hein? Tá faltando ópio, tô ligado. Trade routes improdutivas. A gente poderia cancelar essas trade routes, né? Ela não tá fazendo grana pra gente. Por exemplo, essa aqui da Rússia não tá fazendo grana, nada de grana, então vamos cancelar ela. Vamos tirar isso aqui. Algumas coisas precisam de comboio. Comboio a gente tem, eu já dei uma olhada, vou mostrar pra vocês. Tá faltando artilharia. Deixa eu ver como é que tá essa situação aqui da artilharia, galera. Vamos aqui no detalhe, na parte militar. De fato, tá faltando muita artilharia, só que eu acho que eu não tenho de onde importar, né? Vou pra lá, isso aí. Tira isso aqui e baixa acesso ao mercado em Paraíba, a gente já resolveu, né? Perfeito. Deixa essa parte da administração do governo se resolver, pessoal. Desbloqueamos destilação. Então, coluna de indústria alimentícia, modo de produção. Agora, salvo engano, a gente consegue produzir mais 45 mantimentos, ó, gastando mais grãos, tá vendo? Só que eu acho que a gente não tem indústria alimentícia, certo? Vamos até olhar aqui, pessoal. Ah, tem duas. Não, duas sendo construídas, ok. Então, eu habilitei isso aqui? Foi isso? Não, eu habilitei isso aqui, na real, né? É, eu acho que foi adoçante. E a gente tem bastante açúcar. Então, já vamos colocar aqui com adoçante. Vamos colocar esses negócios aqui com adoçante, eu acho que rola. Isso aqui seria legal se a gente colocasse com utilizando peixe também, mas eu acho que a gente tem falta de peixe no mercado, quer ver? Acho que peixe não é nosso forte. É, sim, tá no 0 a 0. Rotas comerciais sem comboios, velho, não faz sentido. 4.400 contra 4.329. Isso aqui tem que ter comboio, tá? Tem que ter comboio. A gente tem comboio, deixa eu fechar isso aqui também. Tá dando prejuízo, a gente fecha. Ah, esse negócio tá dando preju, galera. Ó, isso aqui também tá dando preju, tá vendo? Vamos cancelar também, cancela também. Pronto. Como é que tá as indústrias? A gente tem indústria armamentista? Eu confesso que eu não me lembro. Aqui, pronto. Essas indústrias aqui são armamentistas. Se eu clico aqui, ele produz mais artilharia. Ok. Aqui eu ainda não consigo subir pra fuzis, né? Porque eu ainda não descobri. Produzir mais aço, mais armas. Aqui seria mais artilharia também. Deixa eu olhar uma parada. Tá sobrando arma pequena? Não, tô em menos 50. Não dá pra fazer nada, né? Ah, complicado, galera. Pera aí. Na real, armas pequenas eu consigo importar? Consigo com o lucro no mercado russo. Ok, então importa aí. Importei um pouco. E daí lá na indústria armamentista, eu queria fazer isso porque eu acho que eu já pensei. A gente tá construindo mais um em São Paulo. E aqui é justamente pra... Tá, mas eu vou abrir mão de 20 armas leves e fazer um pouco mais de arma de artilharia aqui. Acho que vale a pena. Tá? Pelo menos pra manter aqui o exército um pouco melhor, né? Outra parada que eu queria fazer, galera, era diminuir isso aqui. O custo do meu exército nesse momento, tá? Tá custando bem caro pra gente. Ok? Esperar agora as construções serem resolvidas, né? A administração do governo tá sendo resolvida. Tem mais duas sendo construídas. Eu estou exatamente a menos 100 de burocracia. Comerciais precisam de comboios, armas leves tá caro. Eventualmente a gente compra mais. Ou fabrica mais, né? Armas leves tá subindo bem de preço. Consegui importar de mais algum lugar? Não de algum lugar que valha a pena. Ok. Estados Unidos, hein? Já... Ah, pronto. Estados Unidos já aceita os dois negócios. Acordo de paz. Perfeito. Estados Unidos aceitou o acordo de paz. A Venezuela tá pagando reparação. A Dinamarca conseguiu humilhar a Venezuela e a Venezuela se tornou nosso fantoche. Parada que eu tenho que fazer: melhorar a relação com a Venezuela. Tá? Isso que é importante. A gente tá positivo agora, que é maravilhoso, né? Vou tentar fazer um caixa aí por algum tempo, pessoal. Quanto que a gente tá tendo de reparo? Investimento coletivo, cunhagem, tarifas 7,25. Não, não era isso que eu queria. Ué. Pode pacto diplomático, isso aqui, 29 ducados. Reparação de guerra da Venezuela é bem pequena, né? O resto vem por ser fantoche mesmo.
Exato. Venezuela não tem tanta grana assim, mas tá ótimo, né? A gente tem bastante fantoche aí, ganhando grana com isso, tá ótimo. Tá, agora isso aqui começou a sobrar, né? Cancelar essas importações, até pra não prejudicar a nossa indústria nacional, né, pessoal? Nosso mercado ali tá ruim ainda. Eu tenho alguns naus de guerra aqui, a gente poderia exportar só pra fazer uma grana por enquanto. Cara, exporta pros Estados Unidos aí mesmo. Eventualmente a gente quer melhorar a relação com eles, né? Não agora. Gastarei quantos pontos? 300. Quero eu gastar esses 300 pontos ou quero eu queimar minha infâmia? Queimar a infâmia, né, galera? Essa infâmia nem tá tão grande assim. Se eu quisesse fantochar você. Vou clicar. 5 países pioraria a relação. Menos 13 com o Equador, Grã-Bretanha, França, Estados Unidos e Índia Oriental. É, tem uma galera que fica chateada, né? A gente pode esperar um pouquinho. Eu preciso ir atrás. Ah, tudo bem, a gente não tá jogando de maneira ótima, né, galera? É muito mais o lore aqui, né? A gente já tinha falado sobre isso. Então tudo bem. Rota comercial tá exportando isso aqui. O quê? Precisa de comboio. Velho, como? Como precisa de comboio? É isso aí. Tem, não tem. Desbloqueamos logística. Menos 20% de batalhões podem ser conscritos. Mais 20%, perdão. Maravilhoso. A gente tá fazendo aqui a ferrovia, né? Ferrovia acontecer aí. Como é que a gente tá em posição? Ih, estamos bem atrás agora da Espanha. Bem atrás. Okay. Daria de mais um pouquinho de prestígio aí. O que acontece, galera? É que o nosso mercado não tá dos melhores. Cara, vamos prover um pouquinho mais de serviço. Pera aí. No Rio de Janeiro, o centro urbano, a gente pode trocar isso aqui pra gás. Subiu um pouquinho o preço do carvão, mas sobe muito a quantidade de serviço. Ou trocar aqui. Vou usar vidro. Vidro a gente não tem. Carvão a gente tem, então troca isso aqui pra carvão. Isso aqui provavelmente vai começar a fornecer mais serviços, certo? O que significa que o preço do serviço vai cair substancialmente e a gente tá bem agora, né? Legal. Como é que tá o preço do carvão? Tá subindo, né? A gente precisa da locomotiva urgentemente, a gente tá fazendo, tá? Aqui é onde? No Rio de Janeiro, aqui. No Rio de Janeiro, a gente tá ampliando aqui a indústria de locomotivas. Isso aqui não faz sentido, né? Por enquanto. Essas outras coisas demoram um pouquinho a evoluir. Então tá certo. Como é que a gente tá de aço, galera? Aço tá começando a dever também. Tudo bem. A gente tá construindo os dois, né? Exato. E também uma indústriazinha de ferramenta, algumas outras coisas. Tá ótimo, né? Construção, a pilha de construção tá correta. Rotas precisa de comboio, velho do céu. Como assim precisa de comboio? Não faz nem sentido precisar de comboio. Mas tá real. Tá, isso aqui tá. Eu preciso construir fazenda de fundo, cara. Urgentemente. Tem algumas universidades ali pra sair. Deixa eu colocar esses quartéis pra baixo. A gente tá fazendo fazenda de milho por quê? Por quê? Aqui tem trigo. Por que eu tô fazendo milho? E onde que a gente tá construindo esse negócio? Rio Grande do Sul. Deixa eu ver o que, que a gente produz aqui no Rio Grande do Sul. Nada. Tá, eu não quero fazer essa fazenda de milho aqui, não. Muito melhor pra gente fazer fazenda de fumo. Tá? E daí pode ser no Rio Grande do Sul. 1, 2, 3, 4, 5. Bem melhor por enquanto, tá? Porque o trigo, galera, tá os grãos estão sobrando, entendeu? Pronto, deixa assim, a gente faz a universidade, depois a gente vai pro sul. Perfeito, bom. Vai ter isso aqui. Vai pra lá. Vamos de novo. Aqui, aqui. Fumo tá 39% mais caro. Roupa aqui, a gente tá precisando fazer mais algumas. As outras tanqueiras estão tudo de boa. Açúcar a gente pode começar a consumir na nossa indústria alimentícia. E falta roupa, né? E eu acho que eu não tenho roupa colocada pra produção, certo? Não tenho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no negócio da indústria, pessoal. Vamos aqui em construção, urbanas, indústrias. Aqui tá focado em roupa normal. Aqui tá focado em roupa artesanal, certo? Certo. Essa aqui que tá na normal, ela ganha menos dinheiro do que aqui. Bem menos dinheiro do que aqui, né?
Poderia focar nas duas? Poderia. Poderia. E ampliar as duas. Fazer duas aqui na Paraíba. Que não há qualificação suficiente. Também não. Uau. Oh, crap. Sério? Você tá zoando. Tem 9k de pessoa aqui. Em Pernambuco tem quanto? Tem... What? Então por quê? Ó, já que não tá rolando, faz na Bahia, então. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos abrir 5 fábricas novas de roupas ali na Bahia. E lá na Bahia, em obras... Deixa eu jogar essas roupas pra cima. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto, ok. Vamos terminar essas aqui, depois a gente vai pras fábricas. A gente vai ter um pouquinho de fumo aqui, tá ótimo, ok. Lá na Bahia, pessoal, deixa eu até já organizar aqui. Lá na Bahia, os textiles, a gente quer fazer costura artesanal com certeza. Passamos de culturalismo, eu li errado no último episódio. Isso radicalizou o grupo da burguesia, o que não é o ideal, não é o que a gente gostaria, mas o que está ok, tá certo? A gente vai dar um jeito aqui. Isso aqui, se a gente for para burocratas eleitos, isso aqui a pequena burguesia endorsa, só que todo o resto odeia, então a gente não vai conseguir passar. Guarda Nacional, isso aqui não... Sistema de saúde, mercantilismo, a gente poderia vir para livre mercado. Só que, por enquanto, não dá bom fazer isso. Isso aqui a gente poderia vir para Lays Fair? Eventualmente a gente vai fazer isso, inclusive. Ou eu poderia fazer uma run diferente, né? Vim para intervencionista e depois tradicionalismo. Talvez parar no intervencionista. 5% e 25% de contribuição. Aqui eu posso subsidiar algumas coisas, mas eu nem estou subsidiando essas coisas. Então, essa lei, promulgar essa lei aqui nem é tão ruim, tá, galera? Promulgar essa lei aqui nem é tão ruim pra gente. Então, a gente faça isso, intervencionismo mesmo. Não... É muito mais por causa da contribuição de aristocratas e capitalistas pro investimento coletivo, tá, pessoal? É muito mais pra isso. A gente tá tirando um pouquinho aqui da mão dos aristocratas e colocando mais nos capitalistas. A gente vai dar uma olhada nisso. Deixa eu olhar agora, porque senão a gente vai esquecer. Qual o nosso volume de aristocratas e qual o nosso volume de capitalistas? Aristocratas 87k, eles estão estáveis. O coisa de vida deles aqui não tá dos melhores. Capitalista a gente tem metade, só que eles são quase o dobro aqui do padrão de vida, né? Então, ainda é elas por elas, na real. Ainda é elas por elas. Na verdade não é, porque aqui é... Aqui no que a gente... Perdão, eu vou errado. Aqui, pronto. Aqui onde a gente tá é 25% dos aristocratas. Tá bom? Aqui é 25% dos capitalistas, só que é mais 5% dos aristocratas, né? E eu posso subsidiar todas as construções. Se eu quiser subsidiar alguma fábrica ali, pagar do dinheiro do coisa mesmo, do estado, pra ela não quebrar, a gente consegue fazer isso. Não é uma ideia. Não é uma ideia. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa. Segurança social, a gente pode ir pra lei dos pobres. Latifundiários ficam putos. Mas o restante da galera gosta. Então... É de se pensar, tá? Controle migratório seria maravilhoso abrir. Só que, no geral, a galera não gosta. Inclusive, a burguesia acha bem ruim a gente fazer isso. Tá, eu quero testar, galera. A gente vai pra intervencionismo, tá? Vai pra intervencionismo. Vamos ver como é que isso aqui vai funcionar. Vamos dar uma olhada aqui nas fábricas que a gente quer endorçar ali, né? Dar uma grana, fazer elas não quebrarem, coisas desse tipo. Vamos ver. Eu ainda não testei essa lei no Victoria, mas eu acho que vale a pena, tá? Então, a gente finalizou a guerra com os Estados Unidos. Nós estamos melhorando a relação aqui com a China. Estamos melhorando a relação com a Venezuela. Vamos dar uma olhada aqui, um olhar diplomático. Toda a galera aqui do fundo, né? Nos amam. A Grã-Bretanha tem um olhar cauteloso com a gente. Pera aí, deixa eu dar uma parada. Aqui tá mostrando postura, né? Tá bom. Então a postura aqui de fato é cautelosa. A nossa relação é amigável em 20%. Eu preciso fazer algum comércio com a Grã-Bretanha pra tentar melhorar isso aí. A postura do King também aqui não é das melhores. E eu adoraria começar a olhar pra esse cara aqui. Deixa eu ver uma parada. Não, eu quero ir na sua diplomacia. Quem gosta? Você não é aliado de ninguém? Pera, é sério isso? Pera. Declarar interesse.
Ah, a gente tava de olho no Japão. Só que o Japão eu acho que a gente não consegue. Bom, quem que pode se juntar com o Japão? Isso seria bem ruim. Eu estou melhorando o máximo possível minha relação com o King. Então, realmente, eu não consigo fazer nada. Deixa eu ver onde eu tenho interesses aqui, pessoal. Eu tenho interesse nessa região? Faz sentido? Será? Grã-Bretanha tá fazendo zoeira aqui. Tem Benin. Eu vou fantochar isso aqui. O que acontece? Vou enfrentar Benin, somente. Esses caras se juntam a qualquer lado. Tá, será que vale a pena atacar esses caras? De carvão, cais de pesca. Não tem nada exatamente aqui insano que a gente não tenha, né? Dá uma olhadinha aqui na produção deles. É, não me parece mesmo, pessoal. Acho que tem muita gente aqui, né? Deixa eu olhar. 5.58 milhões só em Sokoto. Uau! Em Benin, tem quanto? 1.72 milhões. E aqui? 1.66. Benin tem malária também? Também tem. Será que a gente deveria invadir a África, galera? Porque a África, eventualmente, vai ser sanamente disputada, né? Inclusive, os Estados Unidos já tá aqui, ó. Os Estados Unidos já tá aqui. O lugar aqui não tem malária? Pior que tem, velho. Como é que esses caras conseguem colonizar aí? Vai entender, né? Eu tenho que olhar pra estabelecer colônia? Não, né? Não, porque eu não tenho nada inventado pra estabelecer colônia. Bom, sabe o que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse episódio e vou dar uma olhada aqui quais serão os nossos próprios próximos targets, tá? Tá legal aqui unificar a América do Sul, só que a gente precisa dar um passo além, até porque eu preciso mais de mais população, tá, pessoal? Senão a gente vai ter problemas. Vou encerrar. Mais por aí, vocês comigo. Aquele abraço do Akia e até o próximo episódio. Tchau, tchau.